Oi, gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Hoje é sexta-feira. Vou vlogar o dia pra vocês aí, como que vai ser meu dia. Hoje é um dia que eu tiro pra limpar a casa inteira, né? Então hoje vai ser um vídeo tipo de faxina, assim, sei lá. Mas é isso, gente. Aí eu vou jogar água aqui na garagem. Isso, gente. Tá, salve comigo. Já li a mangueira lá, onde eu vou estar limpando essa garagem aqui, porque é o que tá mais incomodando agora. E é o que... é melhor assim pra se fazer agora esse horário, sabe? Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Joguinho aqui pra baixo, que ele tava chorando lá em cima. Deve ficar aqui com a mamãe, né, filho? Um pouquinho. Eu já tô quase terminando, gente. Só falta essa parte aqui agora. Vou tirar essa parte aqui. Cocó? Cadê o Agora eu já tô aqui em cima, aqui dentro de casa. Tô fazendo almoço. Na verdade, já tinha janta de ontem, que eu já fiz frango, né? Frango de panela. Até gravei pra vocês. Aí, como sobrou frango, eu vou deixar já pro almoço. Eu vou só fazer uma selga aqui, uma saladinha. E vou fazer um macarrão, tá? Porque a gente tá meio que já enjoa de arroz aí. Hoje eu não vou fazer arroz. Vou fazer um macarrãozinho pra ficar um pouquinho diferente, tá? Aí tem feijão. Aí vai ser esse o nosso almoço de hoje, tá, gente? Aí depois eu mostro pra vocês como que tá a garagem lá limpinha e tal. A gente fez o macarrão, tá pronto aqui, ó. Aí tem feijão. E tem uma carninha, gente, de frango de panela. Aí tem também a saladinha, né? Aí eu fiz com só tomate e acelga daí. É isso. Como é que dança? Aqui, ó, dança. Dança. Dança, filho. Loucinha do almoço tá aqui, tem que lavar agora. Vou mostrar pra vocês o tempo, como que tá. Hoje não veio sol, né? Mas tá bem quente. Porque o sol tá meio que escondido, assim. Mas... vai chover, eu acho que depois, sabe? E é isso, gente. O Diego também daqui a pouquinho já vai trabalhar na casa. O Dioguinho tá ali. Daqui a pouco eu tenho que também passar um pano aqui, arrumar toda essa bagunça. Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Agora é 4 e pouco. Eu vou
tá esvaziando, gente, essa piscina aqui, porque ela tá bem suja já. Eu vou tirar daqui, vou tá lavando também, gente, essa calçada aqui assim, ó. Gente, os marimbondos ali, tudo ali, ainda, sabia? Olha ali, dá um medo, sabe? Mas é isso, gente. Gente, a piscina já tá esvaziando. Eu até... Sabe o que eu tava fazendo? Tava tirando com o balde. Eu esqueci que tinha um negócio ali embaixo. Mas é isso, gente. Realidade por aqui. E agora eu vou tentar tirar aquela sujeirinha dali também. Mas acho que primeiro eu vou dar uma esfregada aqui, ó. E até nessa casa mesmo. Olha só onde tá a sujeira, meu Deus. Isso. De limpar a piscina, ó. A piscininha tá limpinha. Aí tô botando mais água pra esse final de semana, né? Fizer um solzinho também de tarde. Porque tá tão quente ultimamente. A gente tá o tempo fechado, né? Só que tá quente. O Diogo tá aprontando aqui. Aí limpei aqui, gente, ó. Eu tenho que jogar ainda uma que boa aqui, na realidade, né? Mas, gente, hoje eu não caprichei muito. Porque eu ainda tô com medo daquilo ali. O Diego tem que tirar aquilo ali primeiro, ó. Que dá medo, sabe? De elas avançar na gente. Essas abelhas ali, ó. Aí é isso, gente. Aí fiz bem rapidinho assim. Depois eu tenho só que encher o lago ali um pouquinho com essa água aqui, ó. Mas eu vou esperar encher um pouco. Vai ficar enchendo, que agora já é 6 horas da noite, gente. E é isso. Aí tem que limpar agora dentro de casa. Né, filho? Gente, já limpei o banheiro também, porque tava bem sujo. E... Porque quando a gente não limpa o bem, a gente nem se sente gente, né, na real, né? E assim, vou acender essa luz aqui pra melhorar. E assim, gente, é uma diquinha que eu vi e eu vou testar com vocês, tá? Que é colocar duas sacolas no lixo. Além de lavar o lixinho, ó, tá limpinho. E é colocar duas sacolas no lixo. Aí, quando tá na correria, principalmente nós dona de casa, né? Ai, meu Deus, vocês vão cair aí. Gente, aí colocar uma sacolinha pra deixar preparada aqui e colocar a segunda sacolinha. Aí na correria do dia a dia, só vem, puxa uma sacolinha e pronto, né? Aí a outra fica ali. Esse barulho é por causa do Diogo tá assistindo desenho. Porque se não assistir desenho, a gente não vai fazer nada. Mas é isso, ó. Aqui o banheirinho. Agora eu só tô secando. Vou botar também esse aqui, ó, que eu adoro botar pedrinha no vaso, pra ficar cheiroso. É isso, gente. Vou mostrar pra vocês como é que ficou. O banheirinho tá limpinho. Olha só, se essa mambaia aqui, ó, que eu tirei muda, ela tava lá fora, ela tava... Olha só, esse aqui nasceu. Olha que lindinho, gente. Que a muda era dessa aqui, né? Tipo assim, né? Eu fiz uma muda e tá nascendo essas pequenininhas agora, ó, daquele dia que eu fiz. Coisa mais linda, né? Mas, gente, olha só. Tudo limpinho aqui. Graças a Deus. É isso, gente. Caso, já limpei, já passei um pano. Tá, eu já guardei os brinquedinhos do Diogo lá. Ó, a pia só tem que guardar aquelas coisinhas ali, mas tá tudo certo, gente. Aí aqui fora, aqui, ó, tá enchendo a piscina ainda. Daqui a pouquinho eu já desligo, porque não pode encher muito, né, por causa do Diogo.
E isso, gente, o quarto também tá arrumadinho também, arrumada. Só falta o outro quarto, gente. Vamos quitar esse quarto. Ver se eu posso com as... mesa, brinquedo de jogo, as coisas. E roupa, né, que eu tirei de lá e botei pra cá pra dobrar. Daí eu vou dobrar agora. E é isso, gente. Um toque que eu vou dobrar. Tcharam! Prontinho, gente. Dobrei todas as roupas, ó. Eu só vou guardar. E aqui tá tudo certo. Daí eu guardei também ali os brinquedinhos do Diogo. É isso, gente. Bom, gente, agora já é quase 8 horas da noite, tá? Eu vim só mostrar pra vocês que eu limpei aqui a garagem, vou mostrar. E vou finalizar o vídeo, tá, gente? Porque agora já é quase 8 horas, daqui a pouquinho o Diego também já tá aqui. A gente vai ficar junto. E é isso, né, gente? Pra aproveitar um pouco a família também, né? Porque tô o dia inteiro na batalha, vou tomar um banho, vou dar banho no Diogo. Vou ver o que o Dioguinho vai comer, porque acho que tem janta também de meio dia que sobrou alguma coisinha. A gente tá limpinha, tá? Esse colchão ali eu vou levar pra cima. Mas é isso, gente. Ó, botei as ração ali em cima também, pra ficar mais organizado, né? Que ficava lá. E é isso, tudo limpinho por aqui, gente. Limpei também a escada, passei pano. É isso, finalizar o vídeo com vocês. Quem gostou, se inscreve no canal, deixa o like, deixa um comentário também pra mim. Um ótimo final de semana. Final de semana não, né? Porque vocês vão iniciar a semana quando eu soltar esse vídeo, né, gente? Então, uma boa semana aí pra vocês, tá? Porque eu vou postar esse vídeo na segunda-feira. E é isso, gente. Hoje é sexta. É isso, tchau.